Olá, meus amigos, tudo bom? Antes de começar a falar sobre o vídeo, sobre o vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixa o seu like, que é o mais importante. Na verdade, o que mais importante é se inscrever, né? Tô com este telefone aqui, que é o smartphone Tecnocamo 17 Pro. Ele tem 256 GB de memória interna e roda jogos muito bem. Talvez você esteja interessado em comprar esse telefone e quer saber se o seu jogo que você joga mais roda bem nele. Deixa nos comentários que eu teste para você antes de estar efetuando a sua compra, né? Então, um amigo pediu para testar esse jogo aqui, ó. Gaze Impact. O áudio não vai sair muito bom, pois estou gravando com o PagFone. Eu costumo sempre gravar com este telefone aqui, que a gravação sai bem melhor. Mas dá pra ver como é que vai funcionar. Esse jogo aqui é muito pesado. Baixei ele, demorou um tempão para poder estar efetuando o download. Mas vamos ver como é que ele vai. Ó, a tela dele está em 60 Hz. Vamos ver como é que vai ser. Depois eu vou testar de novo com a tela em 90 Hz, tá bom? Se você está interessado em comprar este telefone para jogar seus jogos, deixa nos comentários que eu o nome do jogo que eu testo para você. Entendeu? Que tem bastante memória interna e cabe bastante jogos. Desculpem, mas eu não sou muito bom em jogos. Vou tentar fazer o máximo. Aqui tá pedindo para usar fone de ouvido para ter melhor experiência, mas não vou usar. A tela tá em 60 Hz. Depois eu vou testar o mesmo jogo com a tela em 90 Hz. O vídeo vai demorar um pouco, mas vamos ver. Foi, demorou um pouco, mas funcionou. Vamos ver aqui em configurações. Vamos lá. É isso aqui mesmo, vamos embora. Dá uma olhada nos gráficos, está vendo? Deixa eu aumentar aqui. Pessoal, esse telefone aqui tem som estéreo, tá vendo? Sai o som aqui e o som aqui, quer ver? Ó. Umba.
e vou ter o ponto da missão. Pessoal, só tô dando uma coisa assim, que na verdade nem sei como é que joga esse jogo, mas tô batendo nas coisas pra ver como é que vai dar travada, mas até agora não travou. Vamos lá. Tô quebrando as coisas aqui. Isso aqui corta a ave bem pra caramba. Vamos embora. Voltei no ponto da missão. Baixei aqui o... Pessoal, também tem um vídeo aqui também que eu fiz. Que o PagFone também roda... Com suas limitações, mas roda também esse jogo. Por incrível que pareça, viu? Vamos lá. Pessoal, agora, ó. Dá pra ver que ele roda de boas, ó. Ó, ele não tá esquentando. Aqui ele na água. Lago Estelar. Deu uma travada. E acabou morrendo afogado. Vamos sair. Fechar tudo. E lá nas configurações. Nas configurações de tela e colocar em 90 Hz. Aqui. Cadê a...
Aqui, pessoal, tá em 60 Hz, tá vendo? Aqui, tá em 60 Hz, eu vou botar em 90 Hz, ou você pode botar em automaticamente, tá bom? Vamos lá, para o jogo de novo. Quer mais uns? Vamos lá. Aqui, vamos ver se vai mudar alguma coisa. Ele não tem NFC. Ele já tem o 18 Pro e o 19 Pro. Os dois têm. Vamos ver, no começo demorou para abrir. Vamos ver agora. Se não tiver alguma atualização aqui, né? Agora vamos ver aqui agora, ó. O telefone, se esse PagFone não foque, ele é horrível para fazer gravações. Vamos ver se aqui vai ser mais rápido, que antes com a tela em 60 Hz demorou para. Vamos ver se vai dar mais alguma. Vamos cortar a madeira aqui, peraí. Aqui é uma borboleta. Engraçado que esse jogo só corta as árvores pequenas, as árvores grandes, né? Vocês podem ver que o jogo. Ó. É um jogo muito bonito. E achei um negócio aqui, peraí. O negócio sumiu. Aí, como tava falando, tem o 18 Pro e o 19 Pro. São mais recentes. Mas o que fez eu comprar este modelo aqui é a sua quantidade de memória interna. Se os outros tivessem esse mesmo tipo de memória interna, compraria o mais novo. Aqui, ó. Só, o vídeo está chegando a 15 minutos e eu vou encerrar por aqui. Deu para dar uma visão mais ou menos como. Ó, o bicho é bom. Um pedaço de ferro, grande coisa.
Morreu afogado, sempre morre afogado. Pessoal, esse foi o teste do Geyser Impact. A sua. Agora, depois vocês verem as suas conclusões. Aqui foi esse jogo aqui que eu testei, ó. Geyser Impact. E aí no. O jogo foi esse daqui. Agora, se foi bom, se foi ruim, na minha opinião, eu gosto deste smartphone para jogos. Mas deixem nos seus comentários o que você achou. Se vocês querem que eu teste outro tipo de jogo, deixa nos comentários, tá bom? Eu testei ele em 60 Hz e em 90 Hz. Em 90 Hz abriu mais rápido, não sei, pode ser impressão. E em 90 Hz não travou nada. Vocês podem ter visto, vocês comprovaram no aqui no vídeo. Então, pessoal, o vídeo foi esse. Desculpa pela demora, mas testei bastante para ver. Não foi aquele testinho de 2 minutos e pronto, não. Quer testar mesmo até o bicho ficar cansado. Então, pessoal, o vídeo foi isso. Obrigado a todos. Fique com Deus. Se inscreva no canal. E deixe nos comentários qual outros jogos que vocês querem que eu teste nele. Para ver se vocês se agradam em comprar ou não. Tá bom? Agora sim. Obrigado. Fui. Desculpe pela demora.